Hoje vai ser o último surf aqui nas Canárias antes da trip, né? Então vou fazer uma viagem aí agora amanhã. Então já vou estar aí na próxima aventura que eu vou estar contando tudo aqui pra vocês. A gente vai pegar altas ondinhas, ondas de água quente. E galera, hoje tem altas ondinhas aqui também. A gente vai fazer um surf ali naquele crowd, mas eu tava reparando daqui. O crowd parece bem suave, parece ser uma galera que é mais iniciante, então é fácil se colocar num lugar bom para pegar onda. E eu queria mostrar uma coisa pra vocês. Dá pra entrar nesse mar sem nem molhar o cabelo, porque o período da ondulação tá bem alto. Então, pra quem não sabe, o período, quando você vai ver o tamanho do mar, das ondas, o período é a informação que tá. Quase toda previsão de onda tem o período, né? Que dá em segundos. Então hoje está marcando 16 segundos, é bem alto aqui para essa praia. Fazia tempo que eu não vi assim. E isso faz com que as séries, o intervalo entre uma série e outra seja grande. Então, por isso fica esses espaços grandes. E é até legal para entrar, para quem está aí aprendendo a pegar onda. É importante saber essas informações porque te dá aí uma margem bem legal para entrar no mar. E se vocês repararem, galera, o pico tá bem definido aqui, ó. Aqui tem um canal, tem uma corrente de retorno aqui. Tá dando até pra ver. Muito, muito suave, pequenininha, mas tem. Então a gente vai entrar aqui no cantinho. Eu vou ver se eu consigo entrar sem molhar o cabelo. Vamos ver. Esperar aqui o time. E vamos entrar, ver se eu pego a primeira onda com o cabelo seco. Vamos nessa. Acho que depois já chega aqui, ó. Olha o dia de sol, que lindo! Ô, galera! Ó, eu tô super animada com a trip, com a viagem, porque eu tô indo pra pegar onda também. É um lugar que eu curto pra caramba. Vou ver se eu faço uma live com vocês quando eu estiver no aeroporto, que vou ter uma conexão bem grande, então. Ver se eu faço uma live aí pra tirar dúvidas de vocês de bodyboard. Ficou no dia 31 de janeiro. Eu vou estar no aeroporto e vou tentar fazer essa live com vocês. Vou avisar aqui também. Ó, eu tô dentro. Sem molhar o cabelo. E quer dizer, eu vou fazer essa live pra tirar dúvidas de vocês. Então, vocês vão ficar escrevendo, né? Então, eu vou ter aí opção de tirar dúvida na hora. Então, dia 31 de janeiro, eu vou deixar aqui no, na comunidade do canal, tem uma abazinha comunidade, vou deixar o horário certinho depois, mais ou menos, e vou avisando pra vocês. Mas ó, lavainha. e olha quem tá aqui que não pode falar ainda muito, tem que ficar caladinha, mas olha quem já tá bem aqui. Ó, a Tati aí já na água. Então, já tá quase boa. Tá no processo ainda. Já tá 100%. Vou entrar aqui no crowd, ver se eu consigo pegar uma balinha. Ei! Ah, thank you! Thank you! Where are you from? Alemanha. Alemanha? What's your name? Daniel. Daniel, nice to meet you. I'm recording to the channel now. Olha, tinha um cara da Alemanha que assiste o canal. Ele me reconheceu. Ali. Ó, valinha, vamos descer aqui pro lado. Aqui no crowd suave. Olá, tudo bem? Ondinha? É, conhecendo altas galera aqui hoje, hein? Tô familiarizada com o pico. E como é que tá a água, galera?
esses diazinhos de sol assim, pequenininho. É animal, olha aí, de transparente. Aqui esperando a onda. Uma vibe boa de pegar onda. Olha a Tati ali, ó. Eu tô contente que as coisas já estão, tipo, quem tá acompanhando aqui os diários, né, sabe que tava aí nos últimos tempos, tipo, mas já tá as coisas se organizando, é bom. É tudo momento, né, tudo fase da vida, tem umas fases mais tensas, outras mais de boa. Eu espero que nem mar, né, tem dias de tempestade, outros dias mais tranquilos. Espero que a gente esteja entrando aí numa vibe tranquila. Eu vou tentar pegar uma marolinha aqui, como vocês sabem. Tá bom. Esperando só grandes. Como que é? Ó, vou encher aí, hein? Mais aqui pro ladinho pra ver se foge do crowd. Ó, o período tão largo que vocês viram que eu tô aqui mó tempão, não veio nenhuma série como quando eu vi quando eu tava lá fora. Então, esses dias assim é irado pra quem tá aprendendo, eu acho, porque o mar tem mais paciência, então você consegue fazer tudo com mais calma se você começar a saber como é que ele tá funcionando. É por isso que é importante aí a galera começar a se ligar da previsão. Dá pra... Tipo, toda praia tem um período que fica mais de boa. Então, por exemplo, aqui, período 16, é super lento, né? Assim, fica mesmo vindo por série. E depois, por exemplo, numa outra praia, pode ser que 14, o período de 14 já fique mais, se comporte um pouco mais assim. Então, é bom ir conhecendo também a sua praia, tá? Importante. Ó a Tati ali, tá? No pico. Pra ondinha. Se ela vai. Ó, foi. Vai embora. Pega uma ginha aqui qualquer. Eu que sou agoniada, galera, de pegar onda, nos dias assim eu fico tipo... Porque eu curto pegar bastante onda, né? Mas como vocês estão vendo, o mar não é do jeito que a gente quer. Então tem a galera também, tá todo mundo aí esperando. Paciente pra vir a onda boa. Acho que vai vir uma série lá dentro. Eu acho que eu vi algum movimento ali. Ver se... Ó... Oh. Essa mais pequenininha. Que sim, hein? Não. É só enganação.
está? Tudo bem? Bem também. Tinha tempo que não te via. Estava olhando para baixo para vir aqui. Ah, vale. Sim? Tu estás tirado aí abaixo? Não. Tenho... A ver se vou um dia. Quando tu veas a série oeste, vem para baixo. Vale. Estoy grabando, ¿eh? Ah, sí. Sí, sí, es secreto. Vale, bueno, gracias, ¿eh? Yo voy de viaje mañana, pero en un mes vuelvo. Y a veces se agarra un día bueno por ahí. Sí, ahora es la época, va. Bueno. Vamos a ver. Gracias, ¿eh? Nada, galera. Vou me encostar ali com a Tati. Ver se sobra mais ele pra mim também. Ó. Olha a linha. Ai. A cavalinha tá mais ali, hein? Descer mais pra cá. Bom, eu fazendo aqui um parâmetro. Aqui tá muito concorrido pra qualquer onda que vem. Não vou ficar aqui, vou ver se eu pego mais rabinho da onda. Tati pegou uma boa. Como é que foi, tu? Foi boa? Porque tava mais embaixo. Ai, danadinha, né? Tu já tá esperta. Conseguiu. Bom. Eu vou usar a tua tática agora. Eu vou ficar aqui. Vou craudiar teu pico. A Tati já sabe as manhas. Se alguém libera uma pra mim, hein? Tá bem lento, né? Quando vem é boa. Oeste, talvez? Não. Eu já tô... Aí, fininha, muito pequena. Opa, chegou aí. Ó, oh, ficar mais embaixo é a chave do game. De posicionamento. E se mexer, galera. Importante não estagnar. Pronto, aí uma estratégia também, né? Tu vai, tu viu que a onda é ali. Peraí. O mar também não é 100% previsível. Então, pode ser que eu tivesse lá, eu tivesse saído e viesse uma boa pra mim. Ó, Tati. Ih! Eina! Olha aí! Olha essa aqui bonitinha. Vem embora. Olha a pequenininha, galera. Olha aí, ó. Uhul!
Ó essa. Maiorzinha essa. Talvez. Vamos ver. Aprendendo, não tem as manhas, super perigoso, mas sai a tempo. Vem embora. Peguei uma boazinha aqui. Usei tua técnica. Já embaixo. Não te estava reconhecendo. Eu não estava te reconhecendo. Sim. Te falei contigo, mas não te estava reconhecendo. Sim, eu sei. Agora me acordei. Como estás? Bem? Feliz ano novo, eh? Bueno. Ah, é normal agora. Antes havia muita aula, né? Agora. Agora está mais despacio. ¿Eh? Está mais despacio las olas. Sí, quando estava o mar muito bajo, havia mais olas. Ok. Tardavam, mas agora. Bueno. Opa, mergulhinho aí, hein? Todo mundo remando, hein? Olha aí. Uma arolinha. Bora, Tati! Bora, Tati! Boa! Ó, a Tati pegou uma girada. Olha essa maiorzinha, ó, galera. Olha aí. Vai embora. Olha a formaçãozinha dela. Irada, aquela ali era animal. Pequenininha.
Olá. Primeiro veio. Esse aqui também, mais pro cantinho. Se ninguém vai. Ih. Esse também. Agora vai girar, é uma série grande. É. Porra! Pegar uma lá pra cá. Daí dá pra pegar uma. Bora. Olha lá. Ó, a máquina ligou agora, hein? Ah, oh, ninguém foi. É boazinha. Ih. Thank you.
Pô, esse é animal, galera. Eita, tropineira. Caraca, olha essa. Ficou, está bem definido. Quando é bem ali, tipo de lei. Olha a Tati. Toma! Ai, saiu. Tá um insidezinho aqui, ó. Olha a outra. Agora a máquina ligou. A onda bem perfeitinha. Direitinha, mel. Olha aí. Ih. Ó, essa? Quer ir? Não. Sim? Ó, no chum. Oi. Foi embora. Damn. Vai ter areia. Minha remada foi cachorro aí, não consegui entrar. Minha remada eu vi que ela meio que passou. Que essa onda ela vem meio de lado assim. Então se tu não pega o time certo, tu rema pra frente, ela te joga meio de lado e não te empurra pra frente, né? Pra tu descer a onda. Então eu remei ali. Não consegui entrar, mas tá, tipo, aí, tá valendo. Pega uma sereninha. Vou entrar lá pro fundão. Ver se uma série dessa escapa pra mim.
ruim. Eu acho que ali dentro tá intensa a coisa. Vou ficar aqui embaixo. Sobrando pra mim bom, senão quando vier a série, a galera começar a descer onda, eu vou pra dentro. E eu fico no pico. Mas acho que agora ficar ali esperando com a galera não é boa ideia. Vou ficar muito tempo parada. Então, vou ficar parada, melhor parada aqui que tem mais oportunidade de baixo. Na minha estratégia aí, hein? Vocês estão dando pra ver, mas a Tati, ele tá com um sorriso na cara. É, altas ondinhas, galera. Tipo, um marzinho super fã, divertido. Não tem muito vento, então é agradável pra estar. Não tá frio. Inclusive, eu tô surfando com um 2-2. Eu tava surfando com 3-2, que era aquela roupa toda comprida, né? E pra quem não sabe, essa numeração é os milímetros da roupa de borracha, da borracha da roupa, né? Do neoprene. Então, eu tô com 2-2, tá super suave na água. Acho que dava até pra estar de biquíni. Pronto, ia estar um pouquinho frio, mas dava. Marola, talvez. Se não, tivesse um pouquinho mais de força, essa dava. Um pouquinho pra cá. Oh, essa vai. Eu preferi abortar a missão. Mas onda é super divertidinha pra dar pra fazer. Ela não tá te jogando muito. Ela não tá te empurrando muito, então tu tem que botar as joinhazinhas de botar o peso pra frente e jogar um pouco com a borda pra começar a entrar num trimzinho que chama movimento pra gente ganhar velocidade. Mas tá super. Dá super pra curtir. Direitinha bem perfeitinha. Não tem esquerda. Eu fui olhar ali a esquerda quando eu entrei. A esquerda tá correndo pra direita. Então, como ela também não tem velocidade, super difícil de surfar. Então ela tá muito, sei lá, 80% direitas. E diversão, tá. Mel. Onde? Talvez aqui da esquerda. Fala aí da esquerda. Mas ela, vocês repararam, ela meio que vai correndo assim pro lado. Desaparece, né? Ela tá ali, ó. Ela veio aqui e foi correndo pro lado. A Beth tá morrendo de rir. Não sei se dá pra ver no vídeo, galera, mas ela tá com um sorrisão na cara. Bom. Agora, fui, deu um invertido, depois deu um normal. Aí quando eu fui embaixo pra dar um rolo, tava tão lá na ensaio, a menina tava em pé assim, olhando. Eu desisti. Oi. Oi. Tá com frio? Sério? Tô com um calorzinho.
Ah, esta? Não, muito pequena. Tá com cara que vai vir uma série, hein? Você quer sair? Tá bom. Tá bom. Opa! É cheirada da direita, correu por ali. Vai embora. Vem qualquer coisa, hein? Boa zona. Oi. Olá. Tá tensa a coisa, hein? Tá tensa a coisa nas ondas. Uma petição aí, galera, de ondas. Ficar aqui no cantinho. Agora será? Movimento ali. Olha, se você viesse um pouquinho maior, tinha um. Pronto, desapareceu. Quando as ondas desaparecem assim, é porque elas, a energia da onda é muito pequena, muito baixa. Então quando pega um fundo, ela desaparece. Opa, opa, opa! Uau, olha essa! Oi! Agora morreu de novo o mar. Então, o cilindro, peraí, deixa eu limpar aqui. Uma arolinha. A maré também tá enchendo agora, então acho que tá ajudando aí a dar uma morrida. No negócio não tá pequeno, né? Tá dando aquela baixadinha. Opa! Oh.
Tá achando que eu vou ser atropelada por todo mundo. Já tá game over? Não mais. Já tá. Ó, se eu vier em uma, tá cheio? Se eu vier em uma, tu vai, tá bem? Vou lá pra dentro. Eu pego uma olhada pra tá aqui comigo. A Tati, a bichinha tá lá no inside. Ela tá morrendo de frio. Hora do game over. Hora de sair. Último surfzinho, galera. Tô contente com o progresso das coisas. E pronto. Poderia ser melhor. Sim, poderia ter postado mais vídeo como eu tava querendo. Poderia também ter dado um pouquinho mais de aperto aí nos treinos. Mas eu acho que eu fiz o que deu pra fazer com as circunstâncias. Eu acho que isso é o mais importante. Dar o melhor, né? E agora vai ter uma trip legal. Pegar umas ondas triângulos. Ondas iradas de bodyboard. Tem qualquer coisa aí, hein? Passando pro outro lado. A casa ali era boa. Tava dizendo. E agora é um dia triângulo, tripzinha pra gerar conteúdo aqui também. Eu tô contente com os projetos. E pegar onda. Vocês também, espero que eu esteja motivando vocês aí a pegar onda. Vai ser legal também amanhã a live pra tirar dúvida de vocês, pra ajudar vocês aí nos processos. Ó, falando aqui, ó. Vamos mais aqui pro lado. Natasha tá bem aqui, queria ver se eu conseguia pegar uma com ela. Olha lá. Tem que vir mais pra cá. Vai rolar, hein? Tô sentindo. Saideira. Saideira sempre rola. Deixa eu pegar uma mais pra cá, ó. Opa, opa. Ah.
tinha que andar, a onda morreu. Tá ficando super game over mesmo. Pegar uma juntas! Bichinho, tem frio já. Ui! Vocês vão dar pra pegar uma juntas, porque ela já tá ali na beirinha. Quer vir um aqui, ó. Lá. A Tati já deu tchau. Tá, pegar uma ondinha aqui. Tava ali motivada pra ver se eu pegava onda com ela, mas pro próximo surf. Olha! Olha. Bem, tu? Também, hacía tempo, não? Sim. Tava pra fora lá, mano. Sim. Tem um vídeo pra fora? Sim, sim, sim. Muito bom. Bueno, gracias. Muito bem a la marea. Sim, está tardando muito, eh? Na hora? Eu mirei com maré baixa e os segundos do período estavam muito largo, então tarda muito. Então, igual estava aí tardando. Igual agora bombeia um pouco mais, mas a onda não está. Sim. Recoge mais. Sim, sim. Sobre todo quando está assim. Pequenito. Ajá. Que vamos a una racha de no tener viento. Sí. Claro, ¿eh? Sí, sí, porque aquí es una playa de viento, ¿no, Mars? Sí, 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 sí. Aunque en esta época del año ya se suele calmarse, ¿no? Pero okay. Que dure tanto tiempo sí que es un poco extraño. Bueno. Pues normalmente en Navidad suele bajar el viento, pero luego en enero ya hace más frío. Ajá. Esto es raro. Sí, porque yo estaba surfeando con 3-2, hoy he venido con 2-2 y está todo bien. Sí, está bien. No. Todavía. Sí. Voy a llegar una para salir, que ya estoy así. Claro. Lo que siempre. ¿Recién llegué? Yo te vi. Digo, yo te vi. Wow, este tuvo suerte que te viste sin postrar. Pero eso es suerte, porque no siempre pasa. Y no, bueno. ¡Oh! Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Tamo junto!